Tá. João! Vamos, vamos! Marina, conquistaram aqui nas Olimpíadas Escolares o título, mas mesmo sem jogarem juntas, né? Vocês não costumam treinar juntas e nunca nem atuaram juntas, né? Por que que vocês acham que aconteceu que aqui vocês conseguiram vencer? Pelo fato de ter um jogo parecido, ela é canhota, também ajuda muito o posicionamento da dupla. E acho que foi a raça mesmo que a gente foi conquistando ao decorrer dos jogos, que no começo também não estava muito entrosado. Eu acho que foi isso, mas... Agora, mesmo sem o entrosamento necessário, vocês venceram e num jogo apertado, né? Não é a série de 3-2. Como é que foi isso aí? Foi na raça mesmo. Cada uma conseguiu marcar um ponto, a gente marcou na dupla e acabou que deu 3 pontos aí para nós. Para vocês, quem é que é a referência no tênis de mesa brasileiro feminino? Quem é que você destaca? Lígia, Mariane? Mariane Monaco, Lígia. Eu acredito na Lígia, porque eu gosto mais do jogo dela, assim, pode ser mais agressivo. E também as meninas que estão agora na seleção no juvenil, assim, porque elas são mais velocidade, daí dá pra se inspirar mais no crescimento delas. Dá pra acreditar no futuro. Vocês treinando, trabalhando muito, vocês acreditam que tem possibilidade de um dia chegarem lá na seleção brasileira? Todo mundo que luta, algo consegue. Então, se tiver dedicação, acho que todo mundo é capaz. Parabéns às duas.